questão do bruxismo, fica difícil redirecionar muitas vezes a estereotipia por conta desse sistema, né, de mastigação que é algo assim muito muito forte ali, né, no sistema nervoso. Que interessante, né? Como que é? Deus é muito sábio. É muito Ele sábio. é muito sábio, né? Fez tudo completo. É perfeito. E a questão, assim, eu acho que você falando isso abre muitas coisas assim, na mente. A importância, como tudo está integrado, né? Desde o sono, sono, alimentação,